Ô, seu Ademir! Bom dia! Bom dia! Vim filmar o senhor! Uai, bom, ué! Tudo bom? Tudo bom! Tá dando um passeio de charrete com a filha? É, nós foi ali no outro sítio, ali no vizinho, e nós estamos chegando. Tá certo! Então vamos acabar de chegar aí que eu vou filmar o senhor. Ah, vamos ali então. Então vamos. Quando eu comecei a fazer, algum mandou no zap que eu tava fazendo, pegando qualquer pinga e engarrafando. Aí para quem mandou, eu mandei o lambique e a pinga saindo, que daqui uma hora e pouco vai sair pinga aí para eles ver. Eles nunca mais abriram a boca, quietaram de vez. Mas me explica uma coisa, porque você tava falando do fermento, tem gente que usa uma isca, ou não? Existe um levedo. Levedo, né? Que você põe cedo e faz de tarde. Ou você põe à tarde e faz cedo. De manhã para de tarde já pode. Já pode. Mas essa sua aí não. Não, essa não tem nada. Essa é só no milho mesmo. Inclusive. Como é que é isso no milho? Como é que você explica para mim como é que você faz? Olha, nem eu sei te explicar muito direito. Ah. Isso é coisa de mais de 100 anos atrás que o povo vinha fazendo. Uh-huh. E eu aprendi fazendo com quem eu comprei o alambique. Uh-huh. E estou continuando fazendo. Tá, mas aí o senhor joga o milho cru aí? Não, não, tem que quebrar ele na picadeira e tirar aquele farelo. E aí é tipo uma quirela, ou não? É, uma quirela grossa. Tipo uma quirela grossa. É, uma quirela grossa. Aí joga, mas você joga junto com aquela mistura, com o caldo da cana, que com acabou de moer. O caldo da cana, só que demora de 10 a 12 dias para fazer. Se você, você moe 20 litros de garapa, e põe uns 15, 16 litros e meio. No outro dia, na mesma hora, você moe mais 20 litros. Quando o tambor está quase enchendo, aí você vai medindo por esses termômetros. Vou mostrar para você. Você vai medindo por esses termômetros. É, ele tem que ficar aqui, ó. De 1 a 0. Esse aqui já está, ó. Ele está chegando no 1, ó. Pode vir aqui e ver aqui dentro. Tá lá. Ele vai afundar tudo, ó. Aí ele vai ficar só a pontinha. Olha lá. Tá vendo? Ficou só a pontinha. E ali tá marcando? Tá marcando 1 ou 0, ó. Ali, ó. Tá vendo? Ele tá no meio aqui, ó. Ah, entendi. O zero aqui em riba, ele não pode ultrapassar do zero. Se ele ultrapassar, você vai afundar demais. É, ele, aí você perde isso aqui porque azedou. Aí você tem que fazer novamente tudo de novo. Tá, mas esse milho que o senhor põe, no caso, para fermentar, o senhor estava falando, ele todo dia é um milho fresquinho? Não, não, o milho é só uma vez. É um milho, como fala, ele já está azedinho, vamos falar assim, ele já está fermentado. Não, do primeiro dia que você põe, é do jeitinho que você passa ele naquela picadeira ali, ó. Uhum. Aí ele vai azedando ao passar do dia. Entendi. Um dia você joga mais garapa, ele está meio azedo. No começo ele está fraco. É, ele está meio normal. E não pode ser milho que põe veneno. Ah. Tem que ser milho coído lá na roça, você traz e já começa a fazer pinga. Se você comprar na cidade, tem veneno pro caruncho. Não, eu não sei, pode fazer mal, né, pras pessoas. A turma fala cachaça e pinga, não tem que ser diferente. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Um chama de cachaça, não sei porquê. Que tem costume esse nome. Também, é, deve ser costume antigo. Uhum. Outro chama pinga, porque a pinga você vai ver daqui a pouco que ela cai ali quase de pingo a pingo. Ah, porque ela, ela não é assim que você põe lá e sai uma torneira cheia. Entendi. No começo tem que ser de pouquinho, senão ela ferve lá e vomita e sai essa garapa, sai aqui na pinga, aí estraga que caiu. Não pode ferver demais. Não, tem que ser uma caloria controlada. Certinho. E aí, o senhor mexe com isso faz 3 anos, o senhor falou que nunca tomou? Nunca tomei. Mas nunca, como é que o senhor sabe que tá só boa? Só meço pelos... Pelas essas ferramentas. Os perímetros ali. Como é que chama? Cronômetro? Não é cronômetro, termômetro, né? Tipo um termômetro, né? É, tipo um termômetro. E tem os dois, ó. É ele que te fala que tá boa. É ele que fala que tá boa. Esse aqui é pra olhar a quantidade. E os clientes, né, também, né, que toma, né? Isso. A quantidade de álcool, ó. Uhum. A primeira que sai, sai com 60%. Pode pôr no carro que anda. Aí você tem que deixar ela com 38%.
Essa aqui é uma água que não dá nem medida. Eu deixei o barde aqui. Aí, quer ver? Ela vai dar uns 8% de álcool, se der. Tá 9, não dá 10. Essa água, o que que é essa água aí? Essa água, ela sai da pinga também. Ah, isso aí são tudo da pinga? É. Inclusive ela cheira a pinga, tá com 9%. Então se a pinga passar de 40, a gente joga um pouco dessa água e vai medindo para baixar o grau de álcool. Que é a primeira água que saiu? Não, essa aqui é a última. É a última água que saiu? É, a primeira sai álcool puro. Ah, a primeira sai puro, né? É, álcool puro. E aí o senhor tava falando que o senhor nunca tomou, então é a turma mesmo que fala pro senhor que é boa. Tem um rapaz que trabalha aqui e ele gosta. Ele gosta? É, só que agora ele tá apanhando café. E todo dia ele vinha aqui e experimentava. É. E cada lua dá uma diferença de pinga. Sério? É. O senhor acha que tem alguma coisa a ver? Tem alguma coisa a ver, porque no mantimento tem, né? Aham. Uhum. Você plantar uma rama de mandioca na minguante, ela dá um pé pequeno e muita raiz. Você planta na nova, o pé some de altura e dá 2, 3 raízes. Aí eu tenho essas qualidades aqui, ó. Não sei se você viu aqui. Aqui, ó. Eu tenho pinga de amburana. Ó, sassafrás, ninguém conhece. Bálsamo, pouca gente conhece. Essa é sassafrás de novo. Carvalho. E carvalho. Agora essa aqui foi feita com morango. Morango? É, o ano passado eu fiz. Eu não vou fazer porque ela ficou brava demais. E essa foi feita com banana, banana nanica. Olha. Na fermentação a gente põe dentro do tambor. Uhum. A banana nanica amassadinha. Junto com o... Junto com aquilo ali. Com a cana. Quem bebe essa pinga aqui fala que não é da mesma das outras. Ela tem diferença. Também a da banana? A de morango é de banana. Às vezes a pessoa fala assim, mas a morango é vermelho? É, é. Mas lá fica vermelho. Só que a pinga, sai, como é pinga, que é o pingo, é o suor. Sai, aí sai branca. E essas ficam amarelinhas por causa de onde que ela é curtida? É, por causa dos barril. Entendi. Os barril. Cada um é um barril diferente. Cada um barril de cada uma tem um gosto. Inclusive essa de bálsamo, pra quem pega assim, muita tosse, que o bálsamo é quente. Sei. É uma beleza. A pessoa tomar um pouquinho, não precisa se encharcar. É. Se encharcar, fica tonto, fica doido. Qual que é o nome do senhor completo? É Ademir Veronês. E o senhor nasceu em qual ano, senhor Ademir? É 11 do 11 de 60. 11 do 11 de 60. Só tinha que ter uma data bonita, né? É, em 61 dava só uma diferença. Só um nome de diferença. E o senhor é de qual cidade? Eu fui nascido aqui mesmo. Aqui do outro lado, ó, tem umas árvores ali, ó. Ah. Era do meu avô. E uhum. Ali tinha uma casa velha. Nós morávamos ali. Em Franca, então, né? É, região de Franca. Aí meu avô morreu. A minha avó repartiu o sítio e fez uma casa que tem ali em cima, perto de onde você passou. Entendi. Eu vim pra essa casa ali com 6 para 7 anos. 6 para 7. É, e a vida inteira nós está aqui nesse pedaço. Entendi. Quero te mostrar uma coisa que eu tenho aqui. Era do meu avô. Aham. Uhum. E eu vou pôr ele para funcionar também. Vai. Vou. Ah. Essas duas pedras aqui, ó. Elas é do moinho de fubá do meu avô. O meu avô morreu faz 76 anos. Vai fazer esse ano. Uhum. E eu vou pôr elas funcionar, mas como aqui não tem água, eu vou fazer com motor elétrico. Uhum. E vou moer o milho para fazer fubá igual era feito no moinho da pedra. Deve ficar bom, hein? Não sei se você viu já que jeito que é essas pedras por baixo. Vou ver se eu consigo virar uma para você ver. Ela é toda marcadinha, né? Ah lá, ó. Ah, o milho cai por aqui, ó. Aquela fica parada e essa roda em cima. E nela rodar, ele vai saindo nessas regueirinhas. Com o tempo ela vai desgastando, né? Aí você tem que piricar aquelas regueirinhas. Ah. Tá vendo aqueles buraquinhos lá? Aquilo lá é pra modo de quebrar o milho até ele fazer o fubá. Aí como vai caindo mais e ela roda muito devagarzinho, uh-huh, ela vai caindo naquela regueirinha e vai jogando pra fora. Entendi. E essas pranchas, seu Ademir? O que você faz com isso?
Essas planchas eu faço banco, aquela lá eu faço mesa, e depois nós vamos ver ali os bancos que eu faço. Uhum. E essas pranchas, o senhor domina bem a motosserra? Domina. Parece que elas é feita com motosserra? Motosserra, eu que tiro. Eu tiro na motosserra, só que eu tiro duas pranchas, três por dia só, que a coluna não ajuda mais. Aí da vez para uma tora dessa aqui, igual tava seca, com faísca, eu gastei 2 dias para tirar essas pranchas. O senhor falou que um dia aí que o senhor derruba qualquer árvore? Qualquer árvore, nunca enjeitei nenhuma. É. Os bombeiros enjeitou uma que caiu numa casa ali no fundo da Vila São Sebastião, aí mandaram me chamar, eu fui lá, derrubei sem acabar de derrubar um tijolo da casa. Olha. E eles não deu conta. Mas assim, vamos supor, o cara tem uma árvore na propriedade dele que tá estrovando lá. Aí eu vou lá e derrubo. E aí, como é que você combina com eles? Ah, depende do tamanho da árvore. Entende? Você dá, depende do trabalho. É, o tanto de tempo que vai gastar. O senhor combina também, dependendo da árvore, para tirar para lenha? Também. Porque às vezes ela serve para lenha, né? Toda árvore que eu corto, eu já corto em tamanho de lenha. Uhum. Porque senão a pessoa ir lá derrubar só e não picar ela para ele, porque não consegue. Tem umas que não presta muito, né? Não. Bacateiro mesmo não presta. Não presta, né? Presta para misturar ela numa caldeira, numa outra até que vai. Mas só tá. Ela não, dá muita fumaça. Ela sozinha não pode. Não. Eu tô vendo outras coisas aqui. Tudo que o senhor usa, essas plantadeiras. Tudo eu uso. Eu aro a terra com aquela arado. Uhum. Naquele tratorzinho, tem até. Depois eu vou mostrar uma foto dele pra você ver o arando. Uhum. Aí eu tenho uma grade que tá lá embaixo. Gradeio, depois eu venho com essa plantadeira e planto com ela. Eu plantei em 2018. 6 saquinhos de milho. Aqui, pros meus primos, fui até lá no Bom Jardim, pros vizinhos. Ninguém reclamou, nasceu igualzinho. E é uma plantadeira de 40 anos. É? 40 anos até. Não existe mais, a Lavrale não faz mais. Chama Lavrale a marca. É, da mesma do Agrale. E aquele fogãozinho lá do fundo, lá que tá apagado lá? Aquele fogão é o seguinte, quando a minha mãe morreu, que repartiu, aqui não tinha casa. Aí eu fiz um barracãozinho aqui para esconder da chuva, ele era bem pequeno. E fiz um fogão para esquentar um almoço. Nós vinha aqui, fritava porco, fazia uma galinha. Da vez de domingo vinha almoçar aqui, porque você tá lá na cidade, vai ficar fazendo o que lá? Isso aqui é um lugar para sair. Uhum. Aí foi onde eu fiz esse fogão aí. O senhor fez tipo um ranchinho aqui, né? É, era um ranchinho. E olha, eu tenho amigo que veio aqui. E diária liga, vamos lá pra roça, naquele barracão. Que lembra. É, lembra que é vim. Mas hoje aqui virou uma espécie de um depósito, né? Isso, do senhor guardar as coisas. Aqui eu guardo os implementos, a gunda tá no sol, porque eu fiz ele aqui, o trator passou. Como o nível da terra, depois que eu cimentei aqui, o trator não passa naquele 2-1. Entendi. Pega a capota em cima. E o senhor estava falando das pranchas de madeira aí, tem que esperar um prazo para ela secar? Como é que funciona? O bom é que se você tirar uma árvore verde, ela vem em pena. Ah, entendi. É, essa que está em pé aí, ó, ela é angelim da pedra. Eu fiz 9 mesas. 9? É, só que essa aí veio lá do Gurita de Delfinópolis. Eu enchi um caminhão lá, o enchente derrubou essa árvore na beira do Corvo. Num sítio de um colega meu, e nós tirou na motosserra e nós foi lá e trouxe. Lá do sítio dele nós trouxe pra cá. Tem mesa que eu fiz aí, vendeu pra todo mundo, que eu não sei nem quem é mais. Então o senhor domina, além da pinga, né? O senhor domina o tal da marcenaria então também. Toda vida eu trabalhei mais de marceneiro. É. Eu fiz muito barracão de gado, tronco, embarcador. Eu fiz até lá em Biá. Embiar? É, eu fiquei 42 dias lá. Um amigo meu comprou um sítio e não tinha curral, não tinha nada. Nós foi pra lá, levou as taubas daqui, a madeira nós tirou lá. Lá não tinha trator, arrastava com burro os pau. Enfinquei tudo, fiz o barracão, cobri porteira, curral, tronco.
O dia que acabou que nós vim embora. Nós vinha da vez comprar dobradiça, comprar prego, parafuso. Cada 15 dias nós vinha uma vez na cidade. E aqui na propriedade do senhor aqui, eu não te perguntei a metragem dela, mais ou menos? É mais ou menos uns 28 mil metros. Há 2 anos atrás nós plantou 14 mil covas de mandioca. E mandioca você não pode plantar 2 vezes no mesmo lugar. Você tem que fazer rodízio. Fazer um rodízio da terra. Aí nós plantou chuchu, tá com 250 pés de chuchu aí agora. Aí então o senhor tem pra colher aqui chuchu, cana, que faz a... Tem o milho, que dá o milho verde ali. Banana parece que eu vi banana também. Banana tem também, banana tem umas 60 covas. Tem umas coisinhas que o senhor tem aqui, mas também, mas é mais é pra consumo, né? Que eu vi que o senhor tem... É mais pra consumo. É, uns pezinhos de morango bonito ali, né? Tem abacate. Tem um pé de cajamanga muito bonito, até agora mesmo tava um monte de papagaio lá em riba deles. Eu acho que eu vi eles passando voando. Então eles vêm cedinho, quando o sol tá saindo. Eles vêm pra picar. Hoje eu passei lá de baixo, eles estão tão manso que eles não voam. Eles nem dão bola. Não. É muito bonito, porque nunca teve isso aqui. É, né? Foi de uns 6 anos pra cá que começou a aparecer esses papagaios aí. Era um casal, agora já tem 6. Parece que eu vi aquele do rabinho curto, né? É o papagaio boiadeiro mesmo. Boiadeiro, né? É, boiadeiro. E agora ali, o que, que o senhor vai fazer com a garapa? Tem algum processo aqui que o senhor faz agora? Eu não quero apressar o senhor, não. Não, nós vamos jogar lá no alambique. Uhum. E eu vou pôr fogo lá pra ferver, tô esperando minha filha chegar, que ela foi buscar leite. Uhum. Pra ela me ajudar um pouco. E nós vamos ferver ela pra modo sair a pinga lá já. A sua filha te dá a mão aqui. Tá. Quanto que cabe essa caldeira sua? Cabe 120 litros, mas eu ponho só 110. Por que que acontece? Porque se for 120, se descuidar um minuto do fogo, ela pode sair, essa garapa sair lá na pinga. E da vez já saiu uns 2 litros ou 3, e a gente perde aquela que saiu. Eu vou jogar um pouco para sair um restinho que fica lá. Sai uma espécie de uma borra. É o fundinho que fica quente. É como se o senhor estivesse lavando ela. Isso. Se a gente lavar com água, não é muito bom. Ah. Só lava depois que termina. Porque aí você lava com água, ela guarda uns 2 litros de água lá dentro. E aí mistura isso aqui, ó. E volta o pH. Ah, entendi. Isso é bom ou é ruim? É ruim para quem tá fazendo pinga. Ah, entendi. Em vez de dar o tanto que tem que dar, dá menos. Entendi. É porque a água evapora, não tem nada na água, né? É. Tá vendo isso que eu tô jogando ali, ó? Pode pôr mais, viu? Depois. É coisa do milho que sobe, que vai saindo. A sujeira, a fermentação vai jogando tudo para cima. Você pode coar do jeito que você quiser. Isso aqui ainda dá. E esse milho que é descartado, aí tem que estar sempre repondo um milho não. Novo. Isso aqui é só os miolinhos que não servem para nada. Ah, ele é tá só aí. O grão amarelo mesmo que é o que serve para. E esse fica no fundo. É, fica no fundo. Então ele não, o que tá saindo ali é bom até sair. Aí, ó, aquele miolinho branco, ó. Vendo? Uhum. O milho amarelo não vem nenhum aqui, ó. Vendo? Entendi. Esse aqui, essa garapa que o senhor tá pondo aí dentro, ela tá fermentando faz quanto tempo? É de ontem cedo, igual que eu vou pôr aqui. Amanhã, a hora que eu pôr, hoje eu pôr no tambor, amanhã essa hora eu tenho que estar fazendo ela. Se deixar passar, você pode perder, igual o senhor pode falou. Pode perder, se passar do zero, vir antes de zero, aí ela azeda, ela não serve mais. Porque ela aqui ela não tá azeda, você pode ver que tá o cheiro do álcool. E o que que fez o senhor ter vontade de mexer com isso? Mas foi um problema de saúde, não poder trabalhar mais. Quem trabalhou a vida inteira e ruim. O que você tem de saúde? Da coluna, eu tenho 3 desgastes na coluna, daquele que dá na perna. E aí eu falei, coisa mais maneirinha, né? Eu vou fazendo alguma coisa devagarzinho e vou fazer uma pinga para... Isso aqui é até bom. Você pensa que não, tá tocando a campainha, vem a pessoa, leva 3 litros, 5 litros. Oi, que beleza, né? Eu vendo pinga até para Belo Horizonte. E se a turma que estiver assistindo quiser comprar a pinga do senhor, o senhor consegue arrumar um jeito de mandar ela correr, alguma coisa assim?
Se não for, se for aqui em Franca, eu entrego. Uhum. Agora, por correio, eu não sei se pode mandar isso, né? Mas se puder, a gente manda também. E eu tô vendo aí que esse mosto que chama, né? Como é que chama esse líquido, depois que ele fermenta? É isso mesmo, o mosto, falou, né? Esse mosto, ele já tá um pouco mais claro, né? É, como ele fica só fazendo aquelas boinhas, uhum, ele vai purificando. Decanta de certo também, né? Decanta. Tem diferença no dependendo da cana, na cachaça? Tem, cada cana dá um tipo de cachaça. E eu não sei decifrar ela, porque eu não tomo. Mas uhum, quem gosta de tomar, conhece. Deve ser igual a uva, né? É, igualzinho. A uva, quando dependendo da uva, dá um vinho diferente. Dá, né, um vinho diferente. O ano passado eu fiz um dia só de cana caiana, que é uma cana que usa para modo de quem gosta de chupar cana. Uhum. Deu menos pinga, uhum, e a pinga ficou diferente. Será que tem alguma coisa a ver com o doce dela, que dá o menos pinga? Olha, só pode ser, né? Porque a cana, quanto mais dura, mais doce ela é. Quanto mais dura, mais doce ela é? Mais doce ela é. Inclusive, eles falam que tem uma cana de burro, eu tenho dela lá embaixo. Ela, uhum, é dura, você não consegue chupar ela, não. Sério? Ela é doce, mas doce mesmo. Daquelas que você vai tomar uma garapa, dói até a garganta. Tão doce. Caramba, e essas que escurecem, elas é mais boa, mais ruim? Não, pra pinga não tem diferença, não. Pode usar qualquer uma? Qualquer uma, só pra modo tomar a garapa, que tem que ter as qualidades. Ah. Aquela moita lá, ó, é a qualidade de cana pra garapa. Essa cana aí veio de Ribeirão. E o cara trouxe dois pauzinhos dentro da bolsa. Olha, e virou essa moitona? Virou essas duas moitas aí, ó. Agora eu vou tirar a muda dela e vou plantar. Aqui em Franca também tem um comércio bom de garapeiro, né? Que você vê que tem garapeiro pra tudo que é lado, né? Tem garapeiro pra tudo que é lado, mas nós não tem prefeito. Tem garapeiro aí, tem um vizinho do outro lado. Eu vou falar porque pra todo mundo ver. Ele pagou a licença para vender garapa, ele vai lá vender, o fiscal vai lá, quer levar o carro dele com garapeira e tudo. É o prefeito que atrapalha. Deve ser o prefeito, porque não tem quem olha. Entendi. Então por que que deu a licença? E foi paga para a prefeitura? Pagou a licença e não deixa ele trabalhar. Mas não é por causa da pandemia, não? Não, não é não. O ano passado tirou todo mundo da rua, prendeu garapeira de muita gente. E o senhor vendia cana para essa turma também ou não? Não, a ideia minha é começar a vender. Inclusive esse ano vai sobrar. Vai, né? Se algum quiser comprar, eu vou vender. O senhor gasta mais ou menos quantos pés de cana para fazer esses 100 litros? Né? Mais ou menos assim. Por sabor, umas 120 canas. 120 canas. Dá 100 litros. É mais ou menos um litro por cana. É mais ou menos um litro por cana. Já vendi até bem, ué. Como a cana não forma igual, né? Tem umas menores, então as menores não dão um litro. E as maiores passam, às vezes. Passa de um litro. E o senhor põe a cana, já pode moer pra fazer a cachaça? Já pode moer. A pinga? É, mas agora pra cachaça é bom você largar ela uns 3, 4 dias que ela rende mais. Será que ela concentra? Ela seca a água, fica mesmo só o doce. O açúcar. É. Olha que interessante. Isso aqui é uma caldeira. Caldeira. Como é? Foi o senhor que fez? Foi. O senhor falou outro dia pra mim que o senhor também trabalhou de pedreiro. Trabalhei de pedreiro muito. Eu que fiz essa casa que tá aí. É, furei muita cisterna. O senhor tem alguma história de cisterna, seu Demir? História interessante? Olha, comigo, graças a Deus, não aconteceu nada. Mas com um conhecido que eu conheci, ele estava rebaixando uma cisterna e o barranco caiu em cima dele. Mas não matou ele não, mas não fartou pouco. Espremeu ele, foi preciso descer mais gente lá para poder ajudar ele a sair, que ele ficou subterrado até na cintura. Como é que fazia nessa época que tirava a terra da cisterna? Era com balde? Chamava sario. Eu tinha um aqui, mas levaram ele e não trouxeram. Chama vizinho, que não devolve as coisas. Era do meu pai. É, tem dois cabos, vai rodando e a lata vai enrolando numa corda. Sobe uma lata de terra e desce uma vazia. Uhum. Porque a tradição de furar a cisterna veio dele. Uhum. Aí, naquela época, fazia uma casa aqui e tinha que fazer uma cisterna. Fazia outra e tinha que fazer uma cisterna.
E ele era carpinteiro. Uhum. E ele fazia barracão também. Os barracão dos meus tios aqui, ó. Era 7 irmãos da minha mãe. Fez 7 barracão. Ele fez? Ele fez. Tem porteira que ele fez. Faz 47 anos que ele morreu. Ainda tem porteira que não ficou na chuva, que está lá até hoje. Não tinha motosserra, era tudo serrote na mão, formão, que fazia os encaixes. Oi. Machado e enxó. O senhor aprendeu então marcenaria com ele? Aprendi um pouco com ele. E um pouco aprendi sozinho, porque quando o papai morreu, eu tinha 14 anos. Não, 16 anos eu tinha. Eu ia fazer 17. Mas ele ia fazer esses barracão, a gente ia junto. Ah, lembra que se ele plantava alguma coisa para consumo de vocês aqui? Plantava. Aqui ele plantava de tudo. Aqui tinha lavoura de café nesse lugar. No fundo era palhada de plantar milho, arroz, feijão. Lá na beira do córrego tinha a horta que plantava alho. Até a horta nós não sei por que puseram o nome de ribada na horta. Aqui se chama de ribada? A horta era. Aí levantava cedo, hoje não vai trabalhar lá na ribada. Ribada era na horta. Não sei por que puseram isso. Ribada, eu também nunca ouvi falar de chamar a horta de ribada. Certo era o lugar que ela tava, né? Não sei. Porque ele é meio com uma ribanceira, né? Um decidão lá pra baixo, né? Inclusive, há 50 anos atrás, não existia quem plantava alho na região. Não via falar. Era só ele que plantava. Aí depois, meus filhos começaram a ver que era um negócio bom e começaram todo mundo a plantar. E quem trouxe esse negócio de plantar alho pra cá foi um vizinho do outro lado ali, ó, que eles eram espanholos e eles não sabiam fazer nada. Eles só sabiam plantar cebola e alho. E aí meu pai foi lá, viu, conheceu o ex, virou muito amigo e começou a plantar também, mas aí começou a plantar moderno. Eles faziam tudo na enxada, com enxadão. Aí meu pai já tinha um burro e uma mula muito manso de arado naquela época, que não tinha trator, ninguém tinha. Uhum. Aí arava terra com os burros, fazia os canteiros, já era mais prático. Inclusive depois eu vou te mostrar, ainda tem alguma coisa aí ainda. Dos burros? É, de arado ainda. De arado. Eu não sei onde é que ele tá, eu preciso ver onde é que ele tá. Acho que ele tá ali dentro, depois eu vou te mostrar, tem dois. E aí ele plantava alho pra vender no carro? Pra vender. Aí na época tinha uns carroceiros em Franca, uhum, que vendia verdura de carroça. Eles vinham toda semana comprar as coisas aqui. Era mandioca, era banana, era alho na época que tinha. E nós tinha 7 para 8 anos, nós já sabia trançar as restas de alho. Porque o alho antigamente não era vendido igual hoje. Era tudo trançado na resta. A pessoa comprava uma resta de alho e pendurava beirando o fogão e arrancando as cabeças para usar. Uhum. É, eu lembro. Lá para Minas a gente ainda vê isso lá ainda. É, eu lembro que passava na rua um rapaz vendendo a resta de alho. Então, e nós enrestava aquilo. E animal, o pai tinha? Tinha. Tinha um burro e uma mula, né? Mas animal para vender, para comer? Não, não. Era só vaca, tirava um leitinho. Quando os bezerros ficavam grandes, aí vendia porque o pasto era pouco, senão ia aumentando muito e depois na seca não dava conta. O pai tinha quantos alqueiros? Era 11 alqueiros. 11. E teve quantos filhos? 5. Mas o pai criava porco, criava... Criava porco, galinha. Criava muita galinha, vendia muito frango, vendia muito ovo. Dia de sábado era o dia de ir na cidade. Uhum. Vender ovo, levava alho, levava mandioca. É, e era tudo na carroça. Tinha uma carroça daquelas rodas de pau antiga. E era lá. Aí sobrou uma charrete que era do meu avô, só a ferragem. Aí eu fiz aquela lá, ó. Essa carreta aí eu fiz. Faço madeiramento de carreta de quatro rodas. Os outros, quem quiser, só trazer aqui eu faço.
A beiramento é as tábuas que tem em volta. A carreta que o Zé do Mário tem, foi eu que fiz há 8 anos atrás. Parece que já encheu, ó. Tá bem fundo. Já. Como é que o senhor sabe que encheu? Aí, ó. Ela vaza. É. E aí o senhor deixa escapar essa aí toda? Tem, porque senão tá até aqui, ó. Aqui tem uma peça aqui dentro, chama capelo. Capelo. Não pode encostar nela. Mas perde bastante, ué. É, acaba perdendo, mas isso aí é coisa toda. Faz parte. Coisa de 2 litros, faz parte. Na hora que ele nivela, ele para de cair, você pode tampar. Isso. Aqui, ó, olha aqui pra você ver o tanto que sobra. Esse aqui já tá, é o fermento que vai sobrar, ó. Uhum. Aí eu tenho que jogar aquele ali aqui agora urgente. Uhum. Só que primeiro eu vou pôr o povo ali. Ah. Pra já ir aquecendo aqui. Então daqui a pouco eu vou te perguntar o que eu ia perguntar. Que eu fiquei com curiosidade agora. Aí agora acendeu a caldeira, ela vai esperar aquecer para cair a pinga ali. E aí a gente tem que vir aqui agora, é, para poder pôr a garrafa aqui, ó, já para um monte fermentar para amanhã. É o tempo certinho. É, você não pode demorar muito tempo pôr a garrafa aqui. E aí que eu ia te perguntar isso aí, ó, o senhor moeu uma média de uns 60 litros, ah, ou não? Eu vou te mostrar o milho que eu falei que eu ia mostrar. Ah, tá. Ele é quase uma peditinha. É, só quebra ele um pouco e passa na peneira bem grossa. E é cheiroso. É. Cheiroso. Deixa eu sentir o cheiro. Quero você ver. Eu senti um cheirinho de fermento. De fermento. O senhor fez, o senhor moeu aí uma média de 60 litros, é isso? 60 litros, mas tem que moer mais. Ah, o senhor ainda vai moer mais agora. Vai. Senão não vai dar ali o nível. É, que tem que ser 110, né, que o senhor usa, né? Uhum. E aí é desses... Cento e tantos litros que o senhor... 100 litros que o senhor moeu? Aí, ó, tem que vir aqui, ó, nessa divisa. Daqui aqui, ó. Então, de um dia pro outro ele abaixa? Não, ele fica normal. Ontem tava aqui. Aí como você vinha agora cedo, eu deixei ele aqui para diminuir, para ele fermentar mais rápido. Entendi. Tampar para não cair a beira nem cisco. E aí a minha dúvida é, desses 100 litros que o senhor põe na caldeira, o que que sai de cachaça aí? Quanto que sai de cachaça? Sai só 25 litros. Uma média de 25%. Isso. O senhor tem aproveitamento. Aí depende da lua e da cana. Mas não passa de 27 não. Mas a de morango deu 29. Deu um pouco mais. Deu um pouco mais. Nós não sabemos se foi por causa do moranguinho ou se foi a cana. Eu moí a cana que eu te falei, que é cana de burro. Vamos pôr o milho aqui. E a lenha, quem que tira pro senhor? É eu mesmo, é a árvore que eu corto, que tá estrovando os outros. Uhum. Isso aqui é uma árvore de pororoca que caiu em cima de uma varanda de uma pessoa. Uhum. Aquela ali é de eucalipto. E eu, aí o cara falou assim, tira isso pra mim. Aí eu já fui com trator e carreta e piquei tudo. As lenhas dá diferença de quentura? Dá. Uma lenha boa, de eucalipto, igual esse aqui, ó. Uhum. É poucos pau o trem, vai mesmo. E pro senhor tem que ser muito quente, tem que ser médio, como é que é? Não, a gente vai olhando pela mão. Aqui esquenta mais, aqui menos. A hora que você pôr a mão aqui, que você vê que você já tá queimando a mão, você pode olhar lá que vai começar a sair uma fumacinha. Uhum. Aí já tá, vai começar a cair pinga. Não, aí onde? Se tiver muito fogo, você tem que tirar para trás, senão ela vomita. Ai, aquele cardo sai junto com a pinga ali. Na onde que sai a fumacinha? Nessa torneirinha aqui, ó. É aqui, ó, nessa torneirinha. Ela fica ligada. Esse aqui é água de pinga, vamos jogar fora depois. Isso aqui as mulheres gostam para limpar o chão. É como se fosse um álcool mais fraco. Um álcool mais fraco. Agora eu vou moer o resto da garapa um pouquinho. Depois nós vai continuar aí.
A brasa já diminuiu. Isso. O calor ali, o senhor tá o calor que o senhor tem costume? É, tá na temperatura certa. Aí já tá saindo a tequila da moda dos baianos lá, a verdadeira pinga. Olha, o cheiro tá muito gostoso, gente. Vocês não fazem ideia. Aqui já é a pinga. Já é a pinga. Essa que o senhor já envasa, ou não? Essa já pode engarrafar. Mas aí o senhor deixa ela, se quiser ela branquinha. E... ela branca tá prontinha. Só engarrafar ela, já tá saindo já... já vai para quase 7 litros aí. Deixa eu ver aqui se dá para ver a porcentagem. Ela tá com 55% de álcool. A primeira que sai de álcool. Essa é a primeira. É muito braba. Tem que misturar com uma mais fraca para ela chegar nos 38. Entendi. Já o outro, os 10 litros que sair, já sai mais fraco um pouco. Entendi. Sai com 43, 42. Aí vai diminuindo. Começa a ferver ali a caldeira. Quanto tempo que ela leva para acabar tudo? Umas 2 horas e meia. 2 horas e meia para sair 25 litros a 27. 25 a 27. Nunca dá o mesmo tanto no mesmo dia. Nós estamos falando... mesmo... nós cada tamo... dia dá um tanto. Nós estamos falando em junho de 2021. Isso. Na data de hoje, o senhor está vendendo o litro da cachaça do senhor a quanto? A 20 reais. 20 reais. E qual que é a diferença que o senhor acha que tem da sua cachaça para essa cachaça industrializada? A industrializada vai química, né, para fazer. E essa não vai, essa é artesanal mesmo. Uhum. Agora, se for para mim fazer com química, eu nem faço. O que é a química que o senhor fala? Aí, tem várias coisas. Tem levedo, tem soda cáustica. A usina que faz pinga... soda cáustica? Mas soda cáustica não usa para sabão? É a mesma. Usa pra fazer pinga. Mas por que que eles põem isso? Pra ela fermentar. Porque se você moer a garapa e pôr aqui, não sai nem um litro de pinga. Ela tem que fazer a fermentação. E você jogou a soda cáustica, ferve igualzinho um sal de fruta. Aí já fez a fermentação da garapa, aí já sai a pinga. Rapaz, isso vai tudo pro estômago da pessoa. Por isso que as pessoas bebem esses garotinhos aí. E fica tudo com a cara inchada, quem bebe muito. Ontem deu 60% de álcool. Hoje não vai dar 27 litros. Não vai dar? Não, vai dar uns 24 só por aí. Essa aqui é braba. Você quer pôr na boca não, pra você não. Ver? Não, vou experimentar depois, na hora que nós for comer lá. A minha filha fez ontem uma caipirinha ali, meu sobrinho veio olhar aquela máquina de lavar roupa. Uhum. Rapaz, mas ficou boa demais. Eu como antes de abrir o apetite, né, que eles falam. Mas assim não. Nunca põe fica mais fraca, né, caipirinha? É. Meu pai contava que nessa fazenda aí, ó, o homem era muito ruim. Matou muita gente ali, ninguém passava na estrada. Se eles mandavam voltar, se o cara temasse, morria lá mesmo. Aí na época da quaresma, e ele era caçador de veado na época, ele tinha muito cachorro caçador. Depois que ele morreu na quaresma, os cachorros caçavam a noite inteira. Mas se você levantasse para ver, você não via nada. Escutava só a cachorrada latir. E ele ia na cidade numa charrete igual essa minha. E quando ele morreu na quaresma, escutava o barulho da corrente da charrete balangando e o tropelo da mula. Aí disse que muita gente ia no curral ver se a mula estava lá, disse que ela estava uma moedinha de suor. Coisa que ele ia na cidade mesmo, na charrete. Aí depois passou uns anos, vendeu para o outro dono. Aí ele sumiu com a charrete, vendeu a mula para outra pessoa, aí não escutaram mais. Mas enquanto a charrete estava na fazenda e a mula, quem morava ali escutava. Inclusive teve gente mudar para ali, ficou 2, 3 dias só. Não dormia dentro da casa. Meu pai falava que os trem caía tudo de noite. Cindia a luz, estava tudo no mesmo rumo, no mesmo lugar. Que a barulheira de panela caindo. Cindia a luz para ver, estava tudo arrumadinho. Deitava na cama, mesma coisa. Aí meu pai tinha medo. Nessa época, você lembra dele contar disso? Ele só contava, e eu não cheguei a presenciar isso, não. O senhor falou que as terras aqui é boa de diamante, parece? Onde? É, inclusive essa fazenda aí é muito rica em diamante. Acharam muito faz diamante. Divisa aqui. Faz divisa aqui. Diz que tinha um homem que pegava muito diamante. Pegou muito diamante. Esse homem eu conheci. Eu tinha uns 16, 17 anos.
E talvez o meu pai, quando ele ficou doente, ele tinha dificuldade em andar. E ele saía para andar, ainda bem ele dava de tardezinho, uhum. Ele não tinha chegado. Aí eu ia onde ele falava que ia, às vezes encontrar ele. Tinha vez que eu ia, ele não estava lá conversando. O homem sempre mostrava para nós. Ele tinha um vidro de sal de fruta cheio de diamante. Aí um dia ele anoiteceu e não amanheceu. Você nunca disse que ele achou um grande? Viu ele. Saiu um zum-zum que ele achou uma pedra do tamanho de um ovo de codorna. Oi. E ele sumiu no mundo para não pagar o arrendamento pro homem. Porque uma parte era do homem. É, se achasse o diamante bom, ele ia dar 10%, mas tipo assim, ou 15%, sei lá. Desapareceu. E nunca ninguém procurou saber onde ele morava, nunca mais ninguém viu falar. Ninguém sabia se o nome dele era o que ele falava mesmo. Era um senhorzinho de idade, morava no meio do mato. Ele largou todos os trem dele. As panelas, garfo, colher, as roupas dele. Ele foi mesmo embora só com os diamantes e a roupa do corpo. As ferramentas, ele não levou nada, ficou tudo lá, apodreceu lá. Coisa, hein? História. E depois dele veio mais alguém tentar não, achar? Mais ninguém. Aí morreu o marido da mulher, né? Aí a mulher era meio ignorante, nunca deixou ninguém. Muita gente pediu para garimpar aí, elas não deixou. E não, então garimpo, a turma queria. O garimpo não era no corvo. Eram 50, 80 metros de corvo. Que coisa, hein? Ele fazia um buraco quadrado, tipo assim, 2x2, tirava 1 metro de terra. Aí tinha uma camada assim, ó, de só pedra. E as pedras eram tão bonitas, naquela época nós caçava de estilingue, né? Molecada, jogar pedra. Matar passarinho mesmo, não acertava de jeito nenhum. Aí nós ia lá pegar as pedras bonitinhas pelo bolso, lavadinha. Era as muito bom. As pedras estavam prontinhas já para usar. Prontinha, limpinha, coisa mais linda. Era aquelas redondinhas? Era tudo redondinha e era um cascaio assim, tudo branco. Coisa mais linda. E ele separava. Era a sobra dele lá, era um negócio que... Ele fazia um monte das grandes, das médias e aonde coava na peneira. Era 5 peneiras. Tinha 5 tamanhos de pedra. Ah. Que o diamante sempre fica na última ou na segunda. Se ele for grande, ele fica na segunda. Se ele for miudinho, ele vai para a última peneira. Não sei se o senhor já viu, mas o diamante, quando ele é bruto, ele tem aquela casca igual a outra pedra mesmo ou não? Não. Ele já é parecendo um vidro. O diamante, se ele for um diamante que ele é valioso, qualquer pessoa que nunca viu um diamante, ele sabe que é no meio das outras. Você tá brincando? É. Ele brilha no sol e ele não faz sombra. Você põe a pedra na mão, qualquer pedra que você for transparente, cristal, ela faz sombra. O diamante não. Ele é transparente. Que coisa. Ele não dá sombra. Ô, seu Demir, eu tô vendo atrás do senhor aí um bambuzão grosso. Esse bambu o senhor tem aqui na roça do tem, senhor? Tem. Esse parece que é de uma cerne diferente. É, a moita é ali, ó. Se você descer aqui um pouquinho, você vê ela. Olha lá, ela é do lado do angico, ó. Ela tá, tem bambu da altura do angicão, ó, no rumo do poste. Ah, vi. Deixa eu ver se dá pra filmar aqui. Olha só lá. Que já tá proibido cortar. Desse bambu? É. Mas por quê? Você pode cortar 1, 2, até uns 10 bambu pro seu gasto. Se você falar em derrubar a moita, negativo. No loteamento tem uma moita muito grande. Vai ter que ficar. O florestal demarcou ela. Eles vão fazer a área verde no, ao redor dela. Mas esse bambu parece que ele é um bambu retinho. O senhor faz algum processo nele? Não, eu nunca fiz. Mas esse bambu, ele serve para estaleiro, para cerca, essas esse coisas? Esse bambu serve até para fazer casa. Eu vi na internet. Ah. Eles tiram ele na minguante, que ele não dá caruncho. Uhum. Senão ele dá caruncho. E aí o tratamento dele não pudesse. Diz que tem durabilidade de 50 anos. Entendi. Eu nunca vi a casa por aqui. Feita com ele. E ele só serve assim. Você fazer alguma coisa, que ele é comprido retinho. Ou você fazer um galinheiro, você põe, faz as paredes dele. Deve estar muito bem feito, né? Fica bonito. Parece que eu vi na horta da dona Fátima lá. Nós usamos no lugar de pau, porque aqui então, não tem madeira. Mas ele não apodrece? A dura 5 anos. Você tá brincando? Ela faz 7 anos vai fazer que ela tá ali. Porque eu tenho... Esse ano que trocou algum. Ainda tem uns lá que não foi trocado. Eu tenho uma raça de bambu lá, desse grosso, mas o meu ainda é um pouco mais fino que esse. Não, mas não vale nada. Aquele tem uma moita lá no fundo.
A hora que nós for lá, mas tá de lá do Corvo. Veio lá daquele fundo do motel, da rodovia perto do Palácio de Ferramenta, o enchente veio rolando ele, ele agarrou lá e pegou. Tem uns... Pegou verde e nasceu. Era um caroço assim, ó. Aí virou uma moita que é um mundo já. Entendi. Vai mudando um pouco o assunto. Eu tô vendo as abeinhas rodeando o senhor aí. Nunca pica o senhor, não? Se você pôr a mão, pica. Deixar as quietinhas, não? Não, não. Até hoje não picou, não. E o senhor cria abelha? Cria abelha. O senhor tem tira mel pra vender também? Tira pra vender. Inclusive eu tenho aquelas miudinhas aqui no morde. Ah, você já tá aí? Ali? Não, é. Não vi. Tá aqui, ó. Vou entrar pra você ver. Aí, ó. Essa aqui, o melzinho dela é bem suave, né? É. Esse mel não pode guardar. Só na geladeira, o máximo 30 dias. E da zebra. É? É. E por que que tem esse vermelhinho ali, o senhor pôs? É que quando eu passei ela pra caixinha, não se perder da casa. Do buraco, sabe? É, do buraco. Porque ela estava naquela caixa que estava no chão, de abelha grande. Uhum. Aí, como tinha muita bagunça, elas não estavam achando o lugar. Aí eu pus esse vermelhinho aí que elas demarcam bem. Elas decoram. Decora. Eu nunca vi assim marcar uma portinha. É. E tem uma data certa para arrancar o mel delas? Tendo flor, você pode abrir que tem mel. Você viu flor? Na época que não é época de flor, não pode tirar, senão elas morrem. Não tem, senão elas morrem, né? Porque a comida delas é a reserva. É a reserva. Mas o senhor cria das outras abelhas também? Das outras também. E dessa o senhor não toma picada, não? Toma. Quando vai tirar, às vezes toma. Toma com roupa e tudo. Tem um macacão, mas você ainda toma com roupa. Às vezes você equipa as abelhas que pica. Aí eu uso ele. Como é que funciona isso? Eu nunca vi um trem. Você põe serragem aqui dentro, põe fogo, aí você bomba aqui, a fumaça sai aqui o canudo. E pra que serve a fumaça? Pra afastar elas. Você bateu fumaça lá na boca da caixa, as abelhas afastam. Aí elas afastam, esperam um pouco, tira a tampa, bate fumaça em cima, elas descem tudo pra baixo. As esconde. Eu não sei. Por que que elas não gostam de fumaça? Não sei explicar. E aí dá um prazo maior pra você poder arrancar o mel. É. O certo é ter duas pessoas. Um ficar só com esse aqui na mão. E o outro. E saber que começar a vir no cara que tá mexendo muito, você vai fazendo fumaça. Aí elas vai afastando. Um sozinho é meio complicado. Enquanto você põe isso aqui no chão e vai lá mexer na caixa, ela já tá vindo braba de novo. Você vestiu ele, tem um capu com a tela, aí tem um zip. Fechou o zip, você põe luva. Mas elas mordem por cima, vara o macacão e vara a camisa de mão comprida. Entendi. Esse aqui eu vou levar pro Signafri. Aí não sei falar. Eu vou assar lá pra ele na caldeira pra ele comer esse milho assado. Ah, então vamos lá então. Minha roça de milho, eu chovia assim a noite inteira, sabe? Dava muito bagre. Aí tinha uma roça de milho aí nos fundos. Ei, nós não ia almoçar de jeito nenhum. Mas levava um fósforo, um pouquinho de sal. Fazia uma fogueira, assava milho assim. Aí pra nós era a maior festa. O que que o senhor faz com essas cascas das canas? Isso aí joga no café depois, vira esterco e não dá mato. E não deixa o mato nascer? É, não deixa o mato nascer. Faz uma cama, né? E não deixa a terra secar e vira esterco. E a pinga aí, tá acabando já ou ainda vai longe? Não, ainda tá com 5 litros, ó. Ainda vai sair 10 litros de pinga aqui. Só que nós descuidou do fogo um pouquinho quando nós foi lá, né? Aí ela ficou lá, fraca. Aí, ó, tá vendo? Ficou agora eu joguei essa casca aí, agora mesmo você vai ver aumentar, ó. Ela já tá começando a aumentar, ó. Aumentando a caloria. É. O que acontece se fechar essa torneirinha aí? Como lá tá fechado, explode isso aí. Sério? Explode. Vira uma panela de pressão. Esses dias pra trás, onde eu começar, eu larguei as brasas ali. E não sei o que aconteceu aqui, eu larguei as torneiras fechadas. A sorte é que aquela tampinha lá não tava bem enroscada. Estourou. Mas escutou um tiro, que a tampa bateu ali, ó. No telhado. E você sabe quando a caldeira dá aquela descarga? Já, aquele barulhão. Fez daquele jeito. Nós veio correndo, a tampinha ali que tinha saído. Esqueceu tampar. Porque se ficar lá 5% de álcool naquela água, ele é explosivo.
Entendeu? Entendi. Então tem que ter um lugar para o vapor sair, aí não acontece nada, mas se não tiver, explode, estoura isso aí, ó. Isso aí, se estourar, é uma bomba. Essa fornalha aí desaparece aqui ao redor de nós. Ó. Some, né? Some, vira pedaço. E se tiver gente perto, pode até matar. Igual estourou aquela da MSM aquela vez, você lembra? Não fiquei sabendo, não. O cara que trocou de turma largou uma torneira fechada. Um registro. E o que chegou não foi fazer a bisturinha. Pra começar. Caiu fogo. Explodiu um tonel daquele lá, matou três na época. E ficou uns dois aleijados. Até tinha um supermercado, dois irmãos, era no Dermino. E eu vendia leite lá e ajudava esse fim de semana no açougue. A mulher que morava de um lado, ela perdeu o marido lá naquela caldeira. Que estourou. Estourou. Sim. Mano, não tá, não tá queimando a mão, não? Mano. Olha. O senhor vai olhar eu aqui, ó. Ah, sim. Experimentar o meio aqui assado com o pai e tudo. Fica limpinho, né? Fica limpinho. Bom, viu? Então, você tem que ir lá em casa, passa manteiga nele e sal. Aí ele vai ficar 100 vezes melhor. O senhor falava que o senhor comia pescando, era assim? Era assim. Nós levávamos sal embrulhado num papelzinho, assava milho na beira dos corpos, passava milho assado. Nossa. Agradecer o senhor ter abrido as portas aí, deixado eu passar essa manhã aqui com vocês aí. Eu espero voltar mais vezes, que essa não seja uma só, que seja uma de várias vezes. Tô indo embora pra casa com batata doce que eu ganhei da dona Fátima, rama de batata doce que eu ganhei pra tirar raça. Agora eu vou pôr uma pinga pra ele levar. Agora o senhor falou que vai me arrumar uma pinga. Então eu só tenho a agradecer ao senhor. Olha aí. Então essa é minha? Essa aqui é pra você levar. Obrigado, senhor. Aqui tem mais uma de carvalho. Ei, e uma de balsa. Não precisa não, só uma, tá bom. Não, leva as amarelas também. Ei. Não, eu levo só uma.